Olá, meu povo, estamos de volta com o Capitão Morgana e a Tartaruga Dourada. Então a gente conseguiu desfazer a maldição, acordamos o baixinho do Voodoo e estamos aí no capítulo 8 agora. Não lembro o que a gente tinha que fazer, mas a gente vai seguir aí. Então vamos lá. Father? Pai? Yes, Morgane. Sim, Morgana? You're looking good, Father. Você parece bem, pai. I feel good. In fact, I feel great. Eu me sinto bem, de fato, eu me sinto incrível. I'm so pleased. Estou tão feliz. É, agora que resolveu o probleminha dele com a mãe dela. Senhor Briscoe? Senhor Briscoe. Yes? Can you think where Tanner's note could be? Você pode pensar onde as notas do Tanner poderiam estar? No, but you could ask the locals. They seem to hold Tanner in high regard. Não, mas você poderia perguntar ao pessoal local. Eles parecem ter o Tanner em altos níveis. Ah, good idea. Someone may know what happened to his belongings after his death. Boa ideia. Alguém pode saber o que aconteceu aos seus pertences depois da morte dele. Então, é a ilha do Tanner lá, que ele era o governador. É, e essa coisa de limpeza aqui. I need a good reason to go through a pile of dirty linen. Preciso de uma boa razão para passar por uma pilha de não sei o que A sujo. really good reason. Uma razão muito boa. Vamos chegar perto dela primeiro. Que tá de noite. I'm not. Ela não tá cansada, nunca tá cansada. Então vamos voltar para a ilha. Where do you want to go? É. Let's sail away. Então a gente tem que voltar para a ilha do Tanner, né? Não, aqui. A ilha do Tanner é onde está o filho dele, a ilha Hollow. Ou a ilha Atabey, como chamam. E agora eu estou na dúvida se. Não, vamos voltar. Porque tem uma estátua. Tem uma estátua do Tanner aqui. Polvo? Esse polvo não podia mexer antes. Opa! How weird? Most people prefer their pets to be alive. Que estranho, muitas das pessoas preferem que seus pets estejam vivos. But then there's all the feeding and the vet bills. Mas então a alimentação, contas do veterinário. Não sei o que que eu peguei aqui, ela só enfiou a mão ali. Tem um buraco do lado para prender a rede de pesca. Vamos ver, a gente ainda tem isso aqui. I don't Opa! think I'll be starting a new career. Eu não acho que eu vou começar uma nova carreira. Posso usar isso para pendurar roupas. Ainda tem essa chave que eu não sei para que que serve. E o cara tá meio animado aqui, ó. Please leave the musket alone. It's an important part of the inn's history. Por favor, deixe o mosquete em paz. É uma parte importante da história do hotel. Ih, mas eu acho que a gente vai ter que usar. The musket was used to successfully defend the inn against marauding pirates. O mosquete foi usado em sucesso de defender o hotel contra piratas. Anita? Anita? Yes. And Morgane? Could I borrow the ramrod from that old musket? Poderia emprestar um não sei o que do velho mosquete? Yes. But only if you replace it straight away. Sim, mas só se você substituir no Thanks. momento. É estranho, eu ia perguntar das Do notas. you know where Buckleberry Teller's notes would be? Você sabe onde as notas do Buckberry poderiam estar? After he died, all his effects were kept at the governor's office, in case family ever came to claim them.
Depois que ele morreu, todas as coisas foram mantidas no escritório do governador, em caso da família viesse reclamar. Is that the governor's office on Hollow Island? O escritório do governador é na Ilha Hollow? No, we have our own governor. Não, temos nosso próprio governador, um fresco com desculpa para um homem de nome Drake. He's probably keeping Tanner's things in his office. Provavelmente ele está mantendo as coisas do Turner no seu escritório. O que eu peguei dele? Ah, é aquele troço que você mexe com a pólvora. Vamos ver porque que ele está tão agitado. Poderia me deixar emprestar sua faca? Eu não dou pra ninguém, tem estado comigo por mais de 10 anos. Por que você está afiando? É, ajuda a passar o tempo. Uma vara de pesca. Mas como é que eu vou saber que eu preciso se eu não checar? Anita? Yes. Where can I find Drake's office? Onde eu posso achar a direção do Drake? It's in the French Quarter. You can't miss it. There are usually a couple of dumb guards outside. É na área da francesa, você não pode errar. Normalmente é uma dupla de guardas idiotas do lado de fora. Why is there a fishing rod on the wall? Por que tem uma vara de pescar na parede? Eu fui tolo bastante para pegar como segurança quando um cliente não pôde pagar a conta. Ele nunca retornou e a vara é inútil. Nunca pegamos um peixe perto da praia por causa dos caranguejos. Posso emprestar? Ah, você pode ficar com isso. Eu tô cansado de olhar pra ele. Valeu. Ih, já estão pegando um monte de coisa aí. Bem, isso aqui tem cara de ser isca. Tem que ver pra que eu vou usar esses negócios. Provavelmente eu vou. Hey, you can't leave until you return the ramrod. Ah, tá. Ah, então eu não posso levar esse negócio comigo, mas então eu tenho que usar em algum canto. Então alguma coisa que eu vou ter que trazer que eu vou usar para limpar, eu acho. Apesar que eu gosto de lagosta, eu não quero pegar minha própria. Ele tem que tentar de tudo. Excuse me. Com licença. Sure.
O que você quer? Is this Governor Drake's office? É o escritório do governador Drake? Yes, of course. Sim, mas claro. But he doesn't take on the visitors in the middle of the night. Ele não aceita gentilmente visitantes no meio da noite. I bet he's one of those sensible people who like to go to bed at a reasonable time. Posso que ele é uma dessas pessoas sensíveis que gosta de ir pra cama na hora racional. What do you know about the house over there? Você sabe sobre aquela casa ali? That belongs to the priest, Father Jerome. But you're not to disturb him. Pertence ao sacerdote Jerome. Mas você não perturbe ele. And you'll stop me if I try? E você vai me parar se eu tentar? That's right. We're here to keep the peace. É isso aí, estamos aqui para manter a paz. There must be a new definition of peace where shouting is allowed. Deve ser uma nova definição de paz, onde gritar é permitido. Hello. Push off. Olá, se manda. Did you hear something? Você escutou alguma coisa? Oh, sorry. Oh, I thought it was a silent one. Desculpa, eu pensei que foi um silencioso. Oh my god, when you lay off the beans, frankly, what did I do to deserve a brother like you? Oh meu Deus, dá pra você parar com os feijões? Francamente, o que eu fiz pra merecer um irmão como você? Stop complaining. Simpkins didn't kill us after our failure on Bounty Island, and now we've got this new, decent job. Pare de reclamar, sempre que nos matou depois de nossa falha na Ilha Bounty. E agora temos esse novo trabalho decente. E eu devia estar feliz com esse seu novo começo, como você chama. Nós já nos tornamos motivo de riso para toda a ilha, desde que você contou a todo mundo que viu um fantasma por aqui. You'd have seen it too. Se você não estava dormindo, você viu também. If you weren't drunk on duty, you wouldn't have seen anything. Se você não tivesse bêbado no seu trabalho, não teria visto nada. The windows are locked. A janela está trancada. Sei lá, né? Vai que funciona. Bem, nada que eu tenho funciona. O problema é que é sempre de noite nessa ilha. Bem, não acho que deva ter nada aqui que eu possa usar agora, mas... I'm tempted to put a flower behind his ear. But I should respect the dead. I better leave the black here. I'm not digging it up with my hands. Whatever one.
is too high tonight. Bem, acho que não, por aqui não tem mais nada para fazer. We don't have such block. Nathaniel must be out. It's locked. O hotel que nunca tá aberto, pô. Hello, Sancho. Hello, Morgane. Have you heard or seen something lately that would be worth sharing? Você viu alguma coisa ultimamente que vale a pena compartilhar? I've been told that Percy had an infection on his finger, but if anyone asked, you didn't hear it from me. Me falaram que Percy tem uma infecção no seu dedo, mas se me perguntar, você não ouviu. Fine. Thank you, Sancho. Bom, obrigado, Sancho. Você fez um trabalho incrível com essas flores, Percy. Você realmente tem um dom. Obrigado, Morgana. Desejava que o pessoal da ilha visse do seu jeito. Isso precisa de muito trabalho, sabia? Você criou todas essas plantas? Sim, eu imagino. Não, para fazer uma planta crescer, você deve plantar a semente e aguar de tempo em tempo. Pensa se essa vara aqui não serve lá pro filho do... Posso usar para pendurar a roupa? The chest is already open. Fazer uma piadinha, a Maria balançar, apertar a mão dela. Oh, espere, ela não tem mão. Ué? Eu não posso sair daqui usando o mapa?
need to climb the cliff. Where do you want to go? Let's sail away. Mas você não quer pendurar nenhuma roupa. Lá, os guardas falaram que eles viram, estão com medo de um fantasma, pode ser. Então eu tenho que tentar arrumar. Ei, não tinha um pedaço de pano lá que ela falou que não queria usar? Será que eu não posso pegar lá e usar com a vara de pescar? Tá vendo? Se eu pegar um pano, eu posso pendurar ele em cima disso aqui e colocar na vara de pescar. Where do you want to go? One of my sheets will be perfect for my plan. É, uma dos meus lençóis será perfeito para o meu plano. I know it's mine because it's not a gruesome gray color. Eu sei que é meu porque não está sujo com cor cinza. Pera, aí eu prendo isso aqui. This will fool people into thinking it's a ghost. Esses tolos irão pensar que é um fantasma. If the lighting is low and they don't look closely. Se a luz estiver fraca e eles não olhar de perto. E agora eu coloco na vara de pescar que é para pendurar. Now I can dangle it from out of sight. Perfeito, agora eu posso segurar de fora da vista. Where do you want to go? Let's sail away. E antes de qualquer coisa, eu salvo pra não fazer cagada. Não, os caras perderam o date fazendo isso. That worked better than I hoped. Isso funcionou melhor do que eu esperava. Vamos checar eles, né? I don't want to search him. Searching him would be completely disgusting. Procurar nele seria completamente nojento. Como eu falei anteriormente, dá uma salvada antes que eu faça qualquer cagada. Take forever to
to look through all these drawers and shelves. Por ele levar uma eternidade para procurar por todas essas gavetas e armários, não, estantes. Fantasma! Oh meu Deus! Você já falou? This day eu não estava mentindo quando ele disse que viu um fantasma. Eu tenho que sair fora daqui. A porta não abre. Você não pode sair até eu dizer. A janela não se mexe. Eu não vou deixar você ir. Minha filha, é mais fácil falar logo com o fantasma. A gente já lidou com o fantasma. Pode ser que eu possa me vestir de empregada e fingir que eu sou aquela que tá limpando a empregada? Eu acho que essas estátuas não estão conectadas à minha busca pela tartaruga dourada. Excuse me? Com licença. Oh, I say, are you addressing me? Ah, eu digo, você está se endereçando a mim? Yes, of course. Sim, mas é claro. It's just that no one has spoken to me in this form before. É que ninguém falou comigo nessa forma antes. There's a first time for everything. Tá assustado. Morgana Castillo. É uma primeira vez pra tudo. Eu sou o Morgana Castillo. My name's Mabel Thorpe. I'd offer to shake hands with you. Meu nome é Mabel Thorpe. Eu ofereceria um aperto de mão, mas você sabe como é. Quem é você? Quem eu era, você quer dizer? Bem, sim. Eu costumava manter os arquivos aqui no escritório do governador. Why are you haunting Drake's office? Por que você está assombrando o escritório de Drake? I was killed by Governor Drake. I discovered he was running an extortion racket. Eu fui morta pelo governador Drake. Eu descobri que ele estava fazendo um negócio de extorsão. That's awful. More so because he's got away with it. É horrível, muito mais porque ele fugiu com isso. I'm looking for Buckleberry Tanner's notes. Do you know where I could find them? Estou procurando pelas notas do Buckleberry Tanner. Você sabe onde eu posso achá-las? Mas é claro que eu sei. Eu era muito boa no meu trabalho. Isso é perfeito. Onde eles estão? Eu somente vou dizer se você trazer meu assassino à justiça. Como eu posso trazer o Drake à justiça? Você parece como uma jovem inteligente. Eu tenho certeza que você achará um meio. Meu corpo está enterrado no antigo cemitério. Então eu vou precisar de achar uma pá. Não adianta olhar essas coisas, porque... Mas acho que agora ela deixa a gente sair. What should I do? Even if I find evidence, who will take the word of a pirate against the governor? O que eu deveria fazer? Mesmo se eu achar uma evidência, quem aceitaria a palavra de um pirata contra o governador? What I need is a witness everyone will believe. Like a priest. O que eu preciso é de uma testemunha que todo mundo acredite, como um sacerdote. Vou de casa, tem alguém? Não posso bater muito alto ou vai acordar os guardas. Mas eu preciso que o sacerdote ajude com o problema de Mabel. É, essa chavinha não funciona não? Primeiro eu tenho que achar o corpo dela, né?
digging with my bare hands will be too slow. Cavar com minhas mãos seria muito devagar. E se eu substituir isso aqui pelo negócio que tá lá? Bem, eu não tenho nada que eu possa usar para cavar. Até eu saber para que usar isso aqui. Anita? Yes. Why is there a pile of fishing gear and lobster pots outside? Por que tem uma pilha de equipamento de pesca e lagosta lá fora? Fishermen are so lazy. They leave their gear anywhere when they dock. Pescadores são tão preguiçosos, eles deixam seu equipamento em qualquer lugar quando eles param. Preciso de algo que dê para usar como pá. Eu não vejo nada assim por aqui. Mas tá aí, meu povo. Esse aí foi o nosso episódio de Capitão Morgana e a Tartaruga Dourada. Começamos o capítulo 8º. É, o governador é um assassino. Temos que achar provas. Só que pra isso a gente tem que desenterrar o corpo da Mabel e chamar o sacerdote para ser testemunha. Mas a gente vê como faz isso no próximo episódio. Então até lá, tudo de bom e fui!